Os quadros comuns das salas de aula já fazem parte do passado. Nesta escola, na zona oeste de Manaus, foram substituídos por telas interativas. As anotações podem ser salvas e disponibilizadas em tempo real. Imagens em 3D levam alunos a uma imersão no interior do corpo humano. Outras imagens com outra visualização, interação maior, faz com que a aula seja atrativa, o aluno dá mais atenção. São 25 telas interativas de 86 polegadas com resolução em 4K, computador integrado e recurso de compartilhamento remoto de conteúdo. Apesar do avanço da tecnologia, os livros, cadernos, atividades continuam mantidos, principalmente para alunos dessa faixa etária da educação infantil. E vão, a partir de agora, poder aprender de uma forma diferente. As aulas agora são mais interativas e conectadas ao mundo virtual. Os pequenos nativos digitais se adaptaram rapidamente. Eu gostei mais dessa. Por quê? Porque ela é nova, eu gostei mais da nova. Eles prestam mais atenção, eles, eles mostram que sabem realmente, né? Nesse mundo virtual. A tecnologia impulsiona o desenvolvimento da educação sem deixar a essência de lado. Afinal de contas, é desde cedo que começa a preparação para o futuro. Nessa faixa etária é de fundamental importância agregar.